Enterrado hoje no cemitério do Cristo, a segunda vítima do incêndio que deixou dois mortos no José Américo. Esse caso foi sábado passado, no quarto de uma pousada. Tiago Araújo tinha 38 anos. Além dele, também morreu o professor Riquelme Almeida, de 36 anos. Ontem, a polícia começou a ouvir as testemunhas desse caso. A perícia, no local, apontou que Tiago teria provocado o incêndio. A nossa equipe de reportagem conversou com os familiares de Tiago. Tiago, ele era um irmão carinhoso, apesar de todos os defeitos que ele tinha, mas ele era o irmão querido, né? Eu só tinha ele como irmão, era meu único irmão. Infelizmente teve essa perca, né? Eu não estava no local, não sei o que foi que aconteceu, as pessoas elas julgam muito, né? Estão julgando, aliás, mas eu estou aqui para falar de um jovem. Um jovem que perdeu a sua vida, né? Um jovem que ele era pai de 3 filhos, tinha sua esposa, né? ela carinhoso. Então, assim, gente, não julgue pela aparência. Pastora, quando a senhora fala assim, apesar de todos os defeitos que ele tinha, por que a senhora diz? Porque ele era usuário de droga, eu sou bem realista a dizer isso. Ele mexia, né, com drogas. E por isso que eu falo nesse sentido, tinha seus defeitos, porque todo ser humano, né, alguns seres humanos têm os seus defeitos, então Tiago tinha esse defeito, né, usuário de droga. Terminou de uma forma muito triste, não é?